Pô, continua caindo azul. Mas é pendu. Que dia? Ah, tem muito bicho, que é isso?
a entrada. E abrir o portal agora. Ah, with your death, this nightmare finally ends. Meu Deus! Antônio! Eu não posso ficar no meio dessa, desse triângulo, não.
efeitos de veneno que dá pra ver. Preparado com foco. Contra vem. Aí nessa hora parece que eu tenho que vir pro meio, diferente. Andando, vamos levar a pista de uma vez, atrás dele. Que é meio perigoso.
costas dele, que eu não posso soltar maldição. Toma! O universo rachou, velho. A gente tivesse um arco mega venenoso. Que área. I always wanted a purpose. I wanted to find my place in life. Had I known just what it would entail, probably would have tried to enjoy my purposeless life a little more. I hate this place. I hate what it makes us do. I don't want to be in charge of these people because I don't believe we will survive this. And it will be my fault. If it weren't for Zana, I'd probably still be miserable. I'll do it for her. A da cobra taradão. E impulsos básicos. Falhando a desgraça. Isso aqui. O X sou eu. Não é nada não. Isso. Esse deu certo. E é isso. Nos vemos próximo.